Bom dia, pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui com esse teclado da Redragon, que é o KS82B. Eu acho que esse aqui foi um dos teclados mais vendidos aí desses últimos, acho que meses, porque ele tá com um custo-benefício bem interessante aqui. Ele tá por menos de 50 dólares, tá 256. Ele tem nessas versões aqui, essa versão que é mais clara, que é a única que tá disponível no momento que eu tô gravando esse vídeo, que é com o switch linear. Tem essa versão que é a minha aqui, que é a versão cinza, com o switch linear também. E tem essas outras versões com o switch click, né, que é o switch com sensação tátil, provavelmente. Como eu disse, ele tá abaixo de 50 dólares, então ele acaba não pegando aqui os 93% de impostos, né? Aí fica R$48 de impostos, aí ele vai pra R$284 sem chance de taxação. Então vamos ver se ele realmente vale a pena por esse preço. Tirando o próprio teclado, o que vem na caixa dele também, esses adesivos aqui, são todos adesivos, ó, você pode tirar aqui, os adesivos da Redragon, alguns papéis aqui, né, manual e, enfim, tá tudo em chinês. Um removedor de keycap e de switch da Redragon. Dois switches reservas dentro desse saquinho. E o cabo dele, que deve ter mais ou menos 1,60m, 1,70m. O layout dele é no 75%, ou seja, ele tem aqui várias teclas, porém não tem aquelas teclas numéricas, nem aquelas teclas que ficam em cima ali das setinhas, né? As setinhas estão aqui. Algumas das teclas que ficam ali, geralmente, em cima das setinhas estão aqui, porém não todas, né? Aí você consegue acessar elas apertando FN e, por exemplo, aqui o P você acessa o print screen, o O você acessa o insert, scroll lock no I, enfim, FN e aqui as teclas que tiverem uma escrita aqui de baixo, você acessa elas, né? Que é a tecla função do teclado. Aqui em cima tem algumas teclas de multimídia que você também consegue acessar pela tecla FN. O cabo dele vai conectado aqui do lado esquerdo. Você só pega aqui o cabo, ele já tem esse Lzinho aqui para você poder conectar. Você vai conectar aqui. Vai ficar mais ou menos desse jeito em cima da mesa. O L aqui do cabo já vai mandando ele lá para trás do monitor. As keycaps desse teclado vem nesse modo MDA, que é esse modo aqui que você pode ver aqui, que a tecla vai fazendo, tipo, começa um pouquinho alto, vai descendo e depois fica ali um pouco alto, mas não como antes, né? Aqui tá a comparação, né, com as outras. Geralmente a gente vê mais esse modelo Cherry nos teclados, porém esse MDA aqui também achei legal. Pelo que diz no anúncio, as keycaps dele são em PBT e realmente dá pra sentir que não é um plástico ABS isso aqui, provavelmente é PBT mesmo. Você vê que é um plástico de boa qualidade, assim, passando o dedo, sabe? É uma tecla em Double Shot Injection, o que significa que vai fazer ela durar aí praticamente pra sempre, porque não tem como você apagar esse caractere aqui, como ele é feito por esse plástico aqui, né, prensado atrás, então não tem como apagar ele. Isso aí dá uma vida útil, né, praticamente infinita pra tecla. Nas teclas maiores aqui, ele não tem tanta rebarba, tem um pouquinho aqui embaixo, que geralmente é padrão. Aqui no Enter também a gente pode ver um pouco de rebarba aqui embaixo aqui, mas assim, né, quando você coloca aqui no teclado mesmo nem dá pra ver, porém só mostrando a qualidade da tecla. A versão do switch que eu peguei aqui é o Yellow Linear, o peso pra pressionar ele é de 37 gramas, bem levinho, e o ponto de atuação de 1.8 milímetros. Cabeça dele no formato box, né, que, bom, eu acredito que encaixa um pouco melhor a tecla, bem levinho de apertar, bem suave também de apertar. Os switches aqui já vêm lubrificados de fábrica e é uma lubrificação bem generosa. É um switch muito bom, cara, de verdade. Esse aqui que eu peguei, pelo menos o Yellow, né, que ele é linear, gostei bastante. Ele faz o teclado ficar com uma sensação de digitação muito boa. E no mais, vai ser um switch linear mesmo, com uma sensação um pouco melhorada por causa do lubrificante que já vem aqui de fábrica. A construção dele aqui na parte externa é toda nesse plástico brilhoso. Essa versão que eu peguei vai ser cinza aqui, né? Aqui atrás ele é branco também, espelhado, mas assim, não tanto, né? Só um pouco brilhoso mesmo. É plástico mesmo. Aqui vem algumas escritas Redragon. Aqui também vem uma escrita Redragon do ladinho esquerdo. Do outro lado aqui não tem nada. Embaixo aqui ele faz a divisão do plástico cinza pro branco, né, que vem aqui pra trás do teclado. E ele tem esse visual todo em degradê, né, começa no cinza, para no branco aqui, vem nesse degradê aqui, vindo pro branco, né, nessa versão cinza que eu peguei. Agora tem outra versão que é azul, que aí ele vem do azul pro branco. Envergar esse teclado aqui é bem difícil, fazendo uma força bem considerável aqui, ele nem chega a envergar. Então eu acredito que se você conseguir envergar ele aqui, ele na verdade vai quebrar. Mas assim, fazendo uma força boa assim, ele nem dá muito sinal. Aqui atrás ele tem os pezinhos de inclinação com dois níveis, um nível aqui menor e o outro nível aqui maior. Dos dois lados ele tem o pezinho aqui com os dois níveis.
ele já tem uma leve inclinação aqui, mesmo sem os pezinhos de ajuste de altura. Aí com o ajuste nível 1, ele fica desse jeito, com essa inclinação. E com o ajuste nível 2 aqui, o mais alto, ele fica nessa inclinação aqui, ó. Um ponto positivo que eu vi aqui nesse teclado enquanto eu tô desmontando, e que é bem diferente de outros teclados aí mais baratos, né? Tipo assim, até uns R$150 ali ainda acontece, ou até uns 200. Acontece isso, né? Que no caso é quando você vai tirar um switch, cara, tem que fazer muita força pra tirar o switch. E nesses teclados que tem essa PCB aqui um pouco melhor, com esse encaixezinho universal, né? Que você consegue colocar qualquer switch, é bem mais fácil de tirar, ó. Só pegar aqui, encaixou aqui embaixo, ele sai, ó. Olha lá. Bem fácil assim, cara. Isso poupa bastante força e também não fica doendo o dedo quando você vai tirar o switch, sabe? A construção do teclado aqui é da seguinte forma. Aqui na parte de baixo é esse plástico mesmo aqui, padrão. Aí aqui em cima do plástico, dentro do teclado, vai ter essa espuminha aqui que parece ser de EVA. É uma espuminha, ela preenche ali quase toda a base do teclado. E ela tem essa espessura aqui, ó. Não é tão fina? Então acho que vai ajudar assim no som do teclado. Depois aqui vai ter a PCB do teclado. Essa é a PCB com os encaixes aqui, como eu falei. Aqueles encaixes que você consegue colocar qualquer switch praticamente aqui. E também fica fácil de remover os switches, né? Por isso que essa PCB aqui é bem boa assim, sabe? Você vai remover os switches, cara, sai bem fácil. E parece ser uma PCB bem construída, né? E aí aqui em cima da PCB, embaixo do plástico, aqui onde fica os switches e as teclas, a gente tem uma outra espuminha aqui. Que preenche aqui toda essa parte aqui do plástico de cima do teclado. Fica entre ali, o switch fica no meio disso aqui, né? Ele fica no meio aqui dessa espuma, entre o plástico e a PCB. E isso aqui ajuda ali um pouco também no som do teclado. A espuminha é assim, ó. E a espessura dela também, espessura bacana. Aqui a plate de cima do teclado é um plástico mesmo. Não é de policarbonato, né? E nem é de aço também. Você pode ver que é bem maleável, e é um plástico, cara, isso aqui, sabe? Por ser essa plate de plástico aqui, infelizmente passa um pouco de fragilidade no teclado, sabe? Mas o conjunto inteiro, quando ele tá montado assim, é mais difícil de acontecer alguma coisa, né? Porque aí fica mais sólido. Enfim, poderia ser de policarbonato, mas não é. Ele tem esses 8 gaskets aqui, que eu tô vendo aqui, pelo que parece, é de silicone, que é em volta do teclado. Os estabilizadores que vem aqui nesse teclado já tem lubrificação de fábrica. Você pode ver ali dentro, ó. Lá tem lubrificação lá, aqui também, ó. Aqui tem um pouco menos, porém dá pra ver que tem também. Aqui nesses aqui de cima também, todos aqui estão com lubrificação já, direto de fábrica. Ele também tem um software, para você poder baixar ele, vem aqui no seu navegador, pesquisa por redragonzone.cn, aí vai entrar em um site em chinês, aí você traduz aí, né, se você estiver usando o Chrome, traduz aí bem fácil a página. Aí você vem aqui na direita, em centro de serviços, baixar serviço, vai abrir essa página aqui, aí você vem aqui na segunda página. Ele vai estar aqui em segundo lugar, pelo menos na hora que eu tô gravando esse vídeo aqui, ó. Tá aqui KS82B. Aí é só baixar aqui, ele vai vir o zip, você extrai e baixa o executável. O software é esse aqui, aí você tem as funcionalidades de praticamente qualquer software. Consegue salvar os perfis aqui. Nesse PNG você consegue clicar nas teclas, e por exemplo, você consegue remapear colocando qualquer outra tecla aqui. Consegue fazer macros e função de multimídia aqui também. Clicando aqui em Light, ele disponibiliza pra você aqui as funções da RGB, e aí você consegue configurar do jeito que você quiser. É um software assim completo, né? Padrão assim como praticamente qualquer outro software.
E falando mais sobre o teclado aqui, nos dias que eu estou usando ele aqui, já estou usando ele aqui há umas 2 semanas ou mais, bastante tempo. E cara, no geral, é um teclado que eu gostei bastante. A sensação de digitação nele, de jogar, de usar ele em si, é muito boa por causa dos switches, eu acredito, né? Também juntamente com os mods de fábrica que ele tem ali também, deve dar uma ajudada. Então nessa questão ele é muito bom. Eu prefiro já esse formato com um pouco mais de teclas do que o formato 60%, porque às vezes falta, né? Às vezes você tem que usar um F5, por exemplo, ficar apertando FN. Não que, né, vai acabar o mundo, mas enfim, eu prefiro mais esse formato, um pouco maior. As keycaps dele são no plástico PBT e, no geral, tem uma qualidade boa. Aparenta ser uma keycap que vai ter uma boa duração, né? Double Shot Injection também, o caractere nunca vai se apagar. Os estabilizadores dele são lubrificados, de fábrica já, e isso melhora também a sensação de você usar ali essas teclas que tem estabilizadores, né? Como o espaço, o enter. Essas teclas ali com esses estabilizadores lubrificados estão muito boas também de digitar. Muito, muito bom mesmo esse teclado aqui na sensação de digitação. Switches gostei bastante, os estabilizadores também tem uma boa lubrificação. A construção dele no geral é boa, só ali a plate de cima que é de plástico, né? Mas enfim, ele todo montado mesmo não passa nenhuma sensação de fragilidade, alguma coisa assim, sabe? Ele parece ser um teclado bem firme e bom. Tá ali dentro dos padrões, né, que a gente espera. E é um teclado, cara, bem custo-benefício pra faixa de preço. Eu acho que é o mais custo-benefício. Ele conseguiu reunir todas essas coisas aqui e ainda por cima o RGB, que é bonito, e um teclado só, sem custar tanto. Eu acredito que por causa que ele não é sem fio, né? Ele é com fio, não tem 2.4 GHz. Mas sinceramente, eu uso o teclado que é sem fio aqui com fio, porque, sei lá, é ruim ficar carregando o teclado depois, sabe? Então só coloca no cabo mesmo e usa. Enfim, esse aqui eu acredito que é o mais custo-benefício pra pegar no Ali, cara. Até uns R$250, que é o preço dele, né? Porque a passou disso aí já vai ter 92% de imposto. Enfim, teclado muito bom, cara. Gostei bastante. No geral, assim, realmente muito bom. Se você quiser um teclado até essa faixa de preço aí, com certeza esse aqui acredito que é o que mais vale a pena você pegar. Se você gosta mais do switch linear, pega o linear, né? Que é o Yellow. Se você gosta mais de switches com sensação tátil e feedback sonoro, pega o com o clique lá, que ele vai ter o feedback tátil, certo? Muito bem. Comenta a garrafa de água nesse vídeo, faz toda a diferença. Agradeço grandemente se você faz isso, cara. Ajuda demais. Deixa o gostei e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu e falou.